Me pega errado com ela, separa que é briga, tá ligado? Ela quer um carinho gostoso, um bico, dois socos e três cruzados. Tá com pena, leva ela pra casa, porque nem de graça eu quero essa mulher. Caçadores estão na pista, foi pra dizer como ela é. Se me vê agarrado com ela, separa que é briga, tá ligado? Ela quer um carinho gostoso, um bico, dois socos e três cruzados. Tá com pena, leva ela pra casa, porque nem de graça eu quero essa mulher. Caçadores estão na pista, pra dizer como ela é. www.djok.com.br